Bom, vamos ver agora o companheiro Mano e o Elo vai fazer o encerramento aqui do nosso lado aqui pela verdade. Esse é o ato pela verdade. Companheiro Mano, nosso prefeito. Boa tarde, meus companheiros e companheiras. Primeiro, eu acho que hoje nós tivemos o orgulho de poder dizer como eu sou feliz, porque eu elegi e nós vamos eleger de novo esse deputado federal que tem a coragem de falar olho no olho de cada deputado e poder dizer: eu não tiro uma vírgula do que disse. E acho muito importante a presença de cada companheiro e cada companheira que está aqui, porque a presença de vocês faz a diferença. E queria ressaltar duas coisas. Primeiro, uma brincadeirinha. Parabenizar o Eudes por falar para o Zabaquite e lembrá-lo de que foi 3-0 domingo. Quem tem a vida não tem. Eu imagino que esperaram chegar o deputado Eudes e falar um bocado de coisa. Mas como eu estou falando da sua vida, da sua história, que é a história de vários e vários companheiros e companheiras que estão aqui, que dão sua vida pela na luta do povo, isso fala mais alto do que qualquer discurso. O que nós ouvimos foi: aqueles que dias atrás falam muita coisa, hoje tiveram que dizer: eu respeito o senhor deputado Eudes Xavier. Portanto, gente, vamos firmes, porque uma coisa está clara: aqueles que dizem que querem apuração, são os mesmos que, quando Eudes pede, não tem coragem de assinar a CPI, para aí sim saber se o e-mail é verdadeiro ou não é. Mas a verdade vai aparecer e, portanto, parabéns a toda a nossa militância. E parabéns ao companheiro Eudes, que hoje tem o orgulho dele, esse companheiro deputado do nosso partido, Partido Trabalhador. Bom, vamos ouvir aqui agora nosso companheiro Delgado Ramalho, rapidinho, né? Cada hora. Mas obrigado pela sua presença, companheiro Delgado. Bem rapidinho mesmo, porque eu sei que está todo mundo cansado, mas é importante a gente estar aqui nesse momento. Primeiro, para reafirmar a nossa solidariedade ao companheiro Eudes Xavier, que no legítimo papel de representante do povo brasileiro como deputado federal do estado do Ceará, cumpriu o seu papel de pedir apuração de algo que é grave e que tem que ser apurado. Eu não quero me estender, quero dizer só uma coisa, como advogado, que nós vivemos num Estado democrático de direito. Nós vivemos numa república. E o que o companheiro Eudes tratou na Câmara Federal e tratou hoje aqui foi algo de relevante interesse público. E tudo aquilo que é de interesse público, não importa e atrás da motivação de quem denunciou, ou de quem divulgou a denúncia, ou de quem projetou a denúncia, e não importa a qualificação de quem denunciou ou de quem apresentou a denúncia. O que importa mesmo é o conteúdo da denúncia, que tem que ser apurado, porque é muito grave essa acusação de que o Estado do Ceará, a vida dos políticos, está sendo afundada. Isso é que interessa. Parabéns, deputado Eudes Xavier, pela dignidade que se portou hoje na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Vamos ouvir aqui o companheiro deputado estadual Antônio Carlos, grande lutador também, outro grande tribuno do povo. Boa tarde já, né, pessoal? Olha, gente, a gente não pode, nós que somos filhos de trabalhadores, meu pai é um peão do serviço público, de BGE, minha mãe é uma mulher não alfabetizada. Por uma tenacidade, por uma teimosia, a gente acabou chegando até aqui, que não foi sozinho, né? Mas o que eu não tolero. Aí tem representantes da burguesia, das elites. Estou dizendo que todos são burgueses, que são detentores, mas representam. O que eu não tolero é essa elite querer humilhar a gente porque a gente é negro, porque a gente é bem de origem pobre. Isso a gente não pode tolerar. E a vida do Eudes aqui, eu acho que foi um movimento nesse sentido. Quem elegeu o torneiro mecânico à presidência da República não pode baixar a cabeça. Isso foi muita coisa. E aí eu vi
naquele dia, uma série de preconceitos, como vi hoje, Deus, quando você lê os e-mails, e isso a gente não pode se conformar. E a pergunta continua, como diz o Vaguinho, pergunta gira, pergunta roda. Os e-mails são falsos ou são verdadeiros? É só isso que a gente quer saber. É só isso que a gente quer saber. Existem, no parlamento, existe uma saída para saber isso, uma CPI. Mas vocês viram como é que funciona aí. Alguns deputados hoje já avançaram, mas precisa de muita gente para assinar uma CPI. Não sei se a gente vai conseguir. Mas a gente tem que cobrar, manter-nos organizados para cobrar do Ministério Público da Polícia Federal essa resposta. Porque nós não toleramos espionagem, nós não toleramos, nós fazemos um embate político, não toleramos perseguição, e esse fato, ele é muito grave. Ele tem a dimensão muito maior do que o que nós estamos fazendo hoje, porque se trata de espionagem. O nosso mandato está a serviço, meu camarada Eudes, meus companheiros. Nem que eu fique aqui, não vou dizer que fique sozinho, porque eu vou respeitar alguns outros companheiros que estão com a gente, companheiros valorosos. Nós somos poucos, mas eu tenho a certeza que nós estamos com verdade. Vamos à luta! Parabéns vocês que fizeram um grande papel na galeria. Esse espaço é do povo mesmo, que tem que ocupar, se manifestar. Às vezes a gente não gosta, às vezes a gente gosta. Pedi várias vezes que eu acabe o pessoal, mas eu disse, não, é se nós estamos aqui embaixo, que acima de nós está o povo que nós representamos. Esse espaço é de vocês dizendo quantas vezes for necessário defender companheiros, principalmente companheiros e companheiras que a gente sabe que tem a história do Maduro Xavier. Um grande abraço, um grande final de semana, valeu demais. Bom, agora vamos ouvir o nosso guerreiro, o nosso companheiro, Pedro Xavier, que vai se dirigir a palavra a todos vocês. Boa tarde, pessoal. Primeiro, agradecer cada companheiro, cada companheira que nos acompanhou hoje aqui na Assembleia Legislativa. E eu quero dizer a vocês que a nossa história é a mesma história de milhões de homens e mulheres que ganham a vida pelo trabalho e não pela exploração da mais-valia ou suor de ninguém. Portanto, eu quero saudar também os sindicatos, saudar as autoridades que aqui me acompanharam, o vereador Ronivaldo, o vereador Guilherme Sampaio, o vereador e amigo e advogado respeitado Deodato Ramalho, que ficou comigo até o fim. Agradecer o advogado de movimentos populares e nesta causa, é uma causa que ele já viu de muitos anos. Muito obrigado, meu amigo, irmão, doutor Elmano de Freitas. Será sempre o nosso prefeito. Agradecer o vereador Capitão Wagner, que na hora que eu falei das polícias, que eu voto pela PEC 300, apoio a luta dos policiais, esteve comigo. O ex-deputado estadual e federal Roberto Pessoa, quero agradecer a sua presença. A presença da deputada federal Gorete Pereira, que esteve comigo também. E agradecer o nosso deputado estadual Antônio Carlos, que me recebeu aqui às 10 horas. O convite era para 11, mas eu cheguei às 10 da manhã junto com vocês, acompanhado pelo nosso deputado Antônio Carlos do PT. Gente, eu vou ser breve porque isso vai continuar. Isso é só o início do que nós iremos dar para a população cearense. E repetir a vocês, a minha coragem é a coragem de vocês de lutar pela liberdade do povo, de lutar pela livre expressão, seja na política, na vida social, na vida de cada um, a liberdade de poder falar. E tem mais, se o preconceito existia sem conhecer, agora ele vai continuar sendo preconceito, mas conhecendo quem somos nós, aonde nós estudamos, aonde nós trabalhamos e aonde nós vivemos. Eu não abro mão de dizer a vocês, o bairro é o mesmo, e se acontecer alguma coisa com a minha família, eu quero que todos saibam qual é o endereço da repressão política e policial do estado do Ceará.
vou concluir dizendo da alegria de hoje ter comigo uma pessoa que me conheceu pequeno, professor Chico Guedes, que conheceu a minha mãe e a mim. Agradecer todas as caravanas, que eu não vou dizer o nome para não ser perseguido, mas agradecer do coração cada trabalhador, cada trabalhadora, cada parlamentar que aqui esteve conosco, igual a deputada Fernanda Pessoa, Eliane Novaes e outros que estiveram. Grande abraço! Viva a liberdade no povo!